Em torno do ano 615, com muitos muçulmanos sofrendo a perseguição, inclusive tortura por parte dos não-muçulmanos, árabes, mas não-muçulmanos na época, o profeta resolveu pedir ajuda para o reino de Abissínia, que era um reino cristão, hoje localizado onde fica a Etiópia. O profeta, ao vir que lá havia um rei justo e sábio, e que certamente lhe abrigaria os novos muçulmanos. Mais ou menos em torno de 100 deles então foram pedir asilo a este rei, que também recebeu uma comitiva dos curaixitas, que eram os árabes idólatras. Estes levaram presentes valiosíssimos ao rei e tentaram convencê-lo de que Muhammad e seus seguidores estavam criando uma religião que fugia aos padrões da Península Arábica, assim criando uma instabilidade, e pediram a ele que não desse asilo aos mais ou menos 100 muçulmanos que estavam indo até ele. O rei cristão da Abissínia, que, como eu disse, era conhecido por ser um homem justo e sábio, antes de tomar qualquer decisão, pediu para ouvir dos muçulmanos sobre essa sua nova religião. E quando ouviu sobre os pilares do islamismo, fez uma última pergunta. Perguntou a eles o que Deus havia enviado a seu profeta Muhammad. Neste momento, Ja'far ibn Abi Talib, que estava entre os refugiados, era primo do profeta, recitou ao rei a 19ª sura do Corão, que é intitulada de Maryam, a Virgem Maria. Ao terminar de ouvir a surata, o rei da Abissínia disse: "Com certeza, isto que recitaste e o que procedeu de Jesus vem da mesma fonte." Olá, meu nome é Rose Freitas, eu sou aqui da cidade de Guarujá, litoral de São Paulo. E antes de mais nada, eu queria agradecer profundamente o professor de rádio. Queria agradecer todos os vídeos, todas as aulas que tão amorosamente ele tem postado no YouTube. Foi através de uma dessas aulas que eu tive a oportunidade e a graça de aprender uma oração que representa muito para mim, que é o Pai Nosso em árabe. Como eu sou uma missionária voluntária de um grupo que presta ajuda humanitária internacional, eu sempre vou a países que não falam a minha língua natal, o português. Então, eu sempre busco aprender o Pai Nosso na língua correspondente ao país para onde eu vou. E assim aconteceu quando eu fui chamada para uma missão no Egito e uma outra missão no Líbano. Eu não sei esse idioma, não sei falar absolutamente nada em árabe e comecei a fazer uma busca de como aprender o Pai Nosso, porque eu considero importante a gente levar algo que emana do nosso coração e poder falar essa oração que emana do coração da gente no idioma daquela pessoa com quem a gente vai estar, que normalmente é numa situação bem difícil. Então, procurando na internet, eu encontrei o professor de rádio, diversos vídeos dele falando a da língua, explicando, e aí num desses vídeos eu encontrei o Pai Nosso. Fiquei encantadíssima com a didática, com a clareza, com todo o carinho com que ele apresenta a língua, que já sabemos que tem, para mim, tem uma certa dificuldade, né? Mas ele foi pontuando de uma maneira tão didática que eu achei que aquilo seria fácil de se transcender. E assim se fez. Acompanhei o vídeo e fui fazendo como ele foi indicando e consegui. E fiquei super feliz dias atrás que soube que ele vai fazer um curso, né, vai ter uma nova turma para que aqueles que queiram aprender árabe. Eu já me inscrevi, agora quero aprender mais profundamente para não só fazer o Pai Nosso, mas tentar me comunicar nesse idioma. E eu deixo aqui, professor, a oração do Pai Nosso do jeitinho que eu aprendi através do seu empenho. Minha gratidão eterna.
Abanan alad fi samawat li atakadas ismak li ati malakutak li takum mashin atak kama fi sama kavalika alal art atinan hupsana kafafa yomina wahfilana dulupana wahatayana kama nahnu nahfir liman hatayana wala tutrina ftajar lakina jina mina shahif Lain lakaf, wal muk, wal kuwa, wal maj, ilabad, abadim. Amin. Será?